A festa comemora os 18 anos de existência do SAMU. Neste tempo, só em Goiânia, já foram realizados 756 mil atendimentos, serviço que é feito por 400 profissionais apaixonados pelo que fazem. Eu estou no lugar certo, atendendo as pessoas, atendendo os munícipes da cidade, trazendo qualidade para aquele que mais precisa. E não trato não só da adrenalina, mas assim do fator de você olhar na pessoa que mais precisa, com as lágrimas nos olhos, e poder servir. Para continuar com o trabalho, a Prefeitura de Goiânia entregou novos EPIs e materiais de trabalho. Também anunciou a construção da nova sede e a volta das motolâncias. Hoje, com o trânsito que nós temos, né, nossas vias bem ocupadas, nós temos as motolâncias para poder, mais rápido possível, chegar até uma pessoa que sofre, principalmente ataque cardíaco, e o socorro em modo geral. A Mônica é técnica de enfermagem da motolância. Ela explica a importância desse serviço para a população. A gente faz todo o atendimento que a ambulância faz, mas a gente não transporta. Então, assim, a gente agiliza para que a ambulância possa transportar. Neste primeiro momento, 8 motos já foram entregues e 2 estão sendo preparadas. Antes de voltar às ruas, os profissionais vão passar por uma reciclagem. Faz-se necessário agora um curso de reciclagem, de recapacitação de todos esses motoristas, para que eles também não exponham a vida deles no uso desse serviço.